ele pesado vocês? O que, brother? É. Não quero acordar. Eu poderia pegar a panela e folhear a trabalho. Eu vou lá. Vou essa caminha. Vou banhar. Vou ficar sem camisa também, se você quiser. Ele vai molhar a camisa dele. Se quiser ficar sem, pode. Deixa a Olha a barriga dele, tamanho. Branco, olha, grande.